Sigam, ok? Leeds e Barba. Estás okay? A apontar, não está aí nada, só está a ouvir. Interessa, é Leeds e Barba. Rego, garantido. Quando acharem que o Evandro é bom, lembrem-se que eu corto o cabelo do Evandro. Então não dizes que barres mais que o Kif e limpas mais que o... Olha a prova, o segundo vídeo seguido eu sempre a barrer. Não dá. Já está a barrer desde o último vídeo. Malta, como eu disse, tive um tempinho, o meu cliente das 11 faltou, o do meio-dia remarcou para amanhã, ou seja, 2 horas disponíveis. Vou meio que dar uma arrumadela nisto aqui, tudo, tentar deixar o máximo pronto possível hoje. Vocês ficam desse lado a ver um bocadinho da arrumação e eu fico deste lado a arrumar. Posto isto, vamos para outra transição. Obrigado. Queres deixar alguma mensagem para o Kif? Yo, Kif, isto é a minha prenda de anos para ti. Gosto que metes o microfone na boa, como depois vou meter aqui uma azeite, comentes da viatura. Pronto, este é o Ivandro, o meu patrão, não faz nada da vida. Tenho isto aqui, parece uma espelunca. O meu menino quer levar uma mesa de 2 metros à mão pela Ariosa. Ele deve ser maluquinho. Vamos agora desligar isto tudo. Tirar este móvel daqui de dentro. Quem quiser comprar este móvelzinho, está à venda, está bem. Manda-me mensagem. Vou eu e o Dani buscar o carro dele até a casa dele. Que é para irmos aqui à barbearia buscar aquele móvelzinho pequeno e depois irmos até ao lugar que vamos buscar o outro móvel grande. Quem achar, sinceramente, que o Dani é queimado, por favor, comenta aí nos comentários. Quem é mais queimado, sou eu ou é ele? Quem viu com o móvel de 2 metros pela Ariosa fora? Oh. Fiquem atentos porque vou ver se consigo agora da parte da manhã resolver já metade daquilo ali do estúdio. Se conseguir resolver, pronto, fica resolvido. Quem quiser mandar decorar a vossa loja, fazer panfletos, cartões, estampar t-shirts para empresas de trabalho, tudo que seja trabalho gráfico e trabalho de tipografia, Rufi Graf, vou meter aqui o Instagram a passar, aqui na Ariosa, já sabem. Ele está um bocado impulsivo, vamos ter que ir daqui, deste lado da Ariosa até o outro basicamente. Com uma bola nas mãos. E ele, pronto, está chateado. Ó. Ah. Anda lá, apaga nesta mão. Foi para o olho. Queres ver outra vez para o olho? Ana, opa. Ana. Está quieto, vais fazer merda. Opa, anda. Streets. Drama ain't for me. But if you want some, I can make you bleed. A viagem continua, vamos agora ao Leroy, aproveitar que amanhã foi mais tranquila. Vamos agora rápido ao Leroy comprar o resto das coisas. E o Dani também está-me a ajudar aqui neste processo de remodelações e de meter o meu escritório barra estúdio on top, que é para depois eu tiver que fazer reuniões e para nós também podermos descansar um bocadinho nas horas vagas. Termos o conforto necessário. Temos que comprar meia dúzia de coisinhas e depois vocês vão continuar a ver o processo todo, está bem? Viemos buscar umas esponjinhas que eu tenho lá na barbearia. E para fechar aquela paredezinha, nós precisamos de mais 3 ou 4 espumas. Acho que é só isso que falta. Pelo menos daqui da parte do Leroy, o resto compramos lá nos Chinocas. Que é para poupar money. Capital na minha vida. Não és desenrascado para nada, só para cortar cabelo. Aprendam comigo, não aprendam com o Iván, porque o gajo não sabe fazer nada de jeito. Olha, cola onde? Na parede ou na mesa? Na mesa. Oh Luís, chega uma tesoura, já que não estás a fazer nada. Oh malta, é isto. Estamos a gravar muito. Nós vamos trabalhar aqui agora aqui um bocadinho e daqui não, a... vamos fazer apoio moral. Olha, cuidado com o fio. Vou ajudar o Dani e já vos mostro o resultado final daqui a um bocadinho. O meu aumento. Eu vou-te aumentar no final do mês. Vais? Eu vou ver. Estão a ouvir? Está gravado. Para de gravar e... Olha, preciso de uma faca. Abra a porta. Preciso de uma faca. Vai buscar. Oh, moço, tu deves ser todo. Toma, para ti.
Olha, tens de ter cuidado que este sai sozinho. Tens que... É dos bons. É dos bons? Toma. Sim. O que eu te ia dizer é verdade. Olha, andas a gastar dinheiro em espumas ou não? Escuta. O que é que tens? Tens que arranjar isto. Tenho? Tens. E sabes arranjar? Não sei. Que mal te fiz eu. Vamos, oh, Zé, tira-me. Vamos a terminar de montar aqui o estúdio para escritório. Aqui diz escritório. Agora vamos fazer uma barra estúdio. Ui! E pronto, já daqui a nada mostro-vos o resultado. Ele esquece, é que final. Eu tenho o microfone e está para ali a falar feito maluquinho. Como eu de tarde estava-vos a dizer que estava quase terminado, nós fizemos o tudo para terminar tudo hoje. Estivemos a atender uns clientezinhos da parte da tarde, estivemos a trabalhar aqui ao mesmo tempo. Contudo, o escritório está terminado. Para já vai ficar assim. Acho que está bonito, acho que está simples. Está aqui o meu local de trabalho. Comprámos aqui um amigo nosso, o nosso animal de estimação, o vosso animal de estimação da barbearia. Quero que vocês metam aí nos comentários o que é que vocês acham que é. Depois, digam-me se querem um vídeo específico e apenas a falar deste senhor aqui. Não posso fazer muito barulho porque está a dormir neste momento. Está meio chateado. Este é o meu local, é o meu espaço. Meti aqui esta tela preta para eu poder tirar algumas fotografias, algumas coisas de trabalho, também editar alguns vídeos. Tenho aqui as camisolas como eu vos tinha dito. E pronto, é isto. Espero que vocês gostem. Foi o vídeo do meu estúdio, daquilo que nós fizemos aqui dentro. O trabalho todo que nós tivemos. Por isso, espero que vocês gostem. Espero que tenham também gostado do resultado. Vou deixar aí umas imagenzinhas também para vocês verem a pormenor. Tudo bem feito. E é isso. I'm a flight risk. I don't think they're ready for this shit.